O SEJUSC, o Centro de Judiciário de Solução de Conflitos e Cidadania da Comarca de Caratinga, irá promover mais um casamento comunitário. As inscrições dos casais interessados estarão abertas até o dia 28 de julho e podem ser feitas gratuitamente no Fórum de Caratinga. A cerimônia será realizada no dia 19 de outubro, no Centro de Convenções da Anunciação Dário Grossi. O juiz Anderson Fábio... Nogueira explicou sobre as regras e como participar. O casamento ele está planejado para acontecer no final do ano, final do mês de outubro, mas nós estamos à fase de inscrição. Então, as pessoas interessadas em participar do casamento comunitário, elas vão procurar aqui o fórum para fazer o procedimento. Então, elas têm que trazer os documentos, têm que trazer certidão de casamento, certidão, é, documentos como comprovante de endereço, documento dos filhos, para a gente montar o processo que lá no final vai culminar com a cerimônia. Até o dia 28 do 7, as pessoas que vivem em situação de união estável, ou seja, vivem como se fosse marido e mulher mesmo. Normalmente as pessoas já têm filhos em comum, já moram juntas há algum tempo, mas ainda não formalizaram o seu casamento. Então elas estão na condição de união estável. Então elas podem vir aqui ao fórum, pegar a lista de documentos, se inscrever que esse período delas em que elas estão convivendo, ele vai ser convertido em um casamento. E aí a gente no final do procedimento, vai fazer uma festa bonita, uma cerimônia com vestidos, com docinhos, com tudo que tem direito. Só lembrando, então, inscrições até o dia 28 deste mês, o casamento no dia 19 de outubro em Caratinga.